Fala aí, rapaziada, beleza? Daniel Gomes com mais uma aula para vocês e hoje a gente vai pegar uma música bem legal, bem divertida, aquele hino. É um pouco antigo, mas está bem legal o arranjo, né? É Celebrai. Eu vou tocar aqui em sol maior, eu vou usar os baixos fazendo uma melodia, contraponto, junto com a harmonia e vou usar uma batida bem legal. Então, eu vou tocar aqui a música inteira. Depois eu vou ensinar vocês passo a passo, beleza? Vou dividir em três partes. Vamos lá então, parte 1. Eu usei aqui acorde Sol maior, usei os baixos, né? Sol, Si, Dó e Ré. Beleza? A batida é bem simples, né? Ó. Toquei polegar, puxei indicador médio lá, bati. Si, puxei, bati. Dó, puxei, bati. Ré, puxei, bati. Sempre assim, né? Agora aqui usei uma frase Ré, Dó, casa 3, Si, Lá solto e Sol. Aí começo de novo. Um detalhe importante aqui é vocês abafar as cordas, tá? Usando o palm mute pra gente fazer aqui os baixos, tá? Abafado. Beleza? Então descansa a mão aqui no cavalete, tá? E toque levemente. Então, essa aqui seria a parte 1. Então, a parte 2, agora eu vou usar aqui Ré em pestana. Agora eu vou trabalhar com os baixos, né? Nas tríades do acorde, fazendo contraponto. Então, seria aqui, ó, Fá sustenido, casa 2, Ré solto, Lá, casa 5 e Ré solto. Lembrando que abafando com a mão direita, ó. Duas vezes, né? Depois, Mi menor, a mesma coisa. Agora, casa 3, o Ré de novo solto. E casa 7 aqui, ó. Seria a terça do acorde, né? E a quinta. Beleza? Então, seria isso aqui, ó. Então eu vou tocar aqui a parte 2 para vocês, ó. Ressuscitou. Ressuscitou.
levada é basicamente a mesma, né? Eu toquei aqui, ó, polegar, puxei, bati, vem aqui, ó, faço baixo. Um pouco mais lento. Beleza? Então, ó, pratique bem devagar, escute eu tocando várias vezes, memorize o arranjo, depois vocês estude a videoaula passo a passo. Isso aqui é um estudo, tá? Eu tô usando aqui algumas técnicas diferentes que vai exigir de você um estudo feito com mais cautela, beleza? Então, isso aqui é um arranjo com detalhes, então você precisa estudar bem devagar, tá? Lembrando que quanto mais você estudar, mais você vai desenvolver. Não adianta você querer pegar uma música, né? É muito fácil. E essa música não vai exigir de você um estudo, né? Então você vai ficar acomodado. Você vai tocar 10 músicas com 2 acordes, um exemplo, né? Então você não vai evoluir em nada. Você vai tocar 10 músicas, mas você não vai sair de 2 acordes. Então é mais fácil você pegar uma música com um arranjo bacana que você ficar preso em 20, 30 músicas com 2 acordes. Musicalmente falando, você não está evoluindo em nada, tá? Então tenha paciência, estude bem devagar, tenha isso aqui como repertório para vocês, para vocês executarem o seu dia a dia, beleza? Agora vamos para a parte 3, que é o finalzinho, né? Ré com nona, vamos celebrar. Agora aqui, ó, dó sustenido, né? Cromatismo, e volto para ré. Vamos lá? Vamos celebrar, vamos celebrar, Senhor, vamos celebrar, ressuscitou meu Senhor. Então aqui seria o quê? Ressuscitou, dó, ré, lá e sol. Pau e acorde, tá? Eu tô usando aqui só tônica, quinta e tônica, beleza? Aí pra voltar de novo a parte do coro, eu venho aqui na casa 7, casa 9, faço uma frasezinha aqui, ó. Aquela parte, né? E vamos... Usa aqui um ligado, né, ó. Uso as cordas 3 e 4 somente, tá, ó. Vou tocar esse trechinho pra vocês ouvir bem devagar. Vamos celebrar. Agora no finalzinho aqui eu posso terminar com a frase de Bruges, né, ó. Casa 3, casa 3, casa 3, casa 2, casa 3, casa 2, casa 1 e casa 3. Solto e sol sustenido e sol com sétima. Seria uma forma de você terminar aí uma música com uma intenção blues, né? Então eu vou tocar o finalzinho para vocês ouvirem aí. Ressuscitou meu Senhor. Beleza? Então espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal, dar aquele joinha aí, compartilhar esse vídeo para geral, seus amigos aí. E vamos crescer junto. O canal crescendo, eu vou me empolgar a cada dia mais, postar mais aula para vocês, beleza? Lembrando que eu tenho um curso de harmonia, eu tenho um curso de batidas e dedilhados, pronto, entrega para você, direto no seu e-mail, com suporte via WhatsApp. Então, quem tiver interessado em estudar harmonia, estudar campo harmônico, maior, menor, menor melódico, menor harmônico, inversões, substituição de acorde, diminuto, sub 5, 2 cadencial, técnicas de reharmonização, só chamar aqui no WhatsApp ou mandar uma mensagem aqui mesmo no YouTube, beleza? Então não se esqueça, galera, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo aí pra geral e aquele abraço.